Você não está aqui para consolo, está aqui para enxergar o que nunca ousou encarar. A verdade não é suave, mas é o caminho para a sua liberdade. Você já se perguntou quando exatamente começou a se perder? Quando foi que aquela versão de si mesma, lúcida, leve, inteira, começou a se diluir no fundo escuro de alguém que nunca a enxergou de verdade? Ou será que você não se perdeu? Será que apenas mergulhou fundo demais em um abismo que nem era seu? Acorde. Relembre o que você deu, pedaços de tempo, de alma, de fé, a quem não tinha, nem ao menos, estrutura para sustentar sua própria sombra. E o que restou foi silêncio. Mas não o silêncio que cura. Foi aquele que grita por dentro, que ecoa o nome de alguém que nunca teve a intenção de ficar. A armadilha nunca esteve nas palavras ditas, mas na esperança que você depositou nelas. Promessas vazias que serviram apenas para alimentar um vício emocional que hoje você chama de amor, mas que, na verdade, sempre foi uma forma elegante de autoabandono. Você não foi fraca, foi intensa demais. E quem é profundo, minha cara, tem um talento cruel para afundar em quem não sabe nadar sequer na superfície. Você deu tudo, até o que ainda não tinha. E agora recolhe os cacos como se fossem restos de um sonho. Mas eram só distrações sofisticadas de um roteiro que nunca foi seu. Eles dizem que você precisa se reencontrar. Mas quem disse que você se perdeu? Talvez tudo o que aconteceu foi um mergulho cego em um oceano raso, uma queda elegante em promessas sem chão, e a queda só doeu tanto porque você acreditou que havia profundidade onde havia apenas reflexo. O outro, esse alguém que você tornou o centro do seu universo, era apenas uma projeção, um espelho sujo onde você buscava se enxergar inteira. Mas espelhos quebram, e o que sobra, corta. Olhe para trás e sinta o peso de cada renúncia que você chamou de paciência, cada lágrima que você engoliu em nome de um amor que nunca se traduziu em presença. Amor não se mede por palavras bonitas, se mede pelo espaço que alguém ocupa quando tudo desmorona. E ele sumia sempre que a dor exigia presença. Talvez você esteja aqui agora, ouvindo esta voz, porque algo dentro de você, algo ainda vivo, cansou de fingir que não doeu, que não faltou, que não destruiu. E essa verdade, por mais que rasgue, também liberta. Então não, você não se perdeu. Você apenas foi fundo demais em alguém raso. E agora, ao emergir, descobre que o que você chamava de amor era apenas o reflexo da sua própria intensidade. A boa notícia é que aquilo que te afundou também te acordou. E quem desperta da ilusão não volta mais a dormir. Você sente, mas não nomeia, uma inquietação surda que pulsa embaixo da pele, como se algo estivesse deslocado dentro de você, mas ninguém conseguisse enxergar de fora. Você sorri, se levanta, cuida de tudo, mas em silêncio pergunta ao espelho onde exatamente se perdeu. Só que a pergunta está errada. Não foi perda, foi entrega. Você se dobrou em formas que não te pertenciam. Tentou caber em espaços que nunca foram feitos para sua grandeza. Diminuiu sua voz até confundi-la com o eco de alguém que nem sabia escutar. Há mulheres que morrem em silêncio e continuam andando. Mulheres que aprenderam a sorrir enquanto desmoronavam por dentro. Não por fraqueza, mas por um hábito perverso de se responsabilizar por tudo, até pela falta que o outro causava. Você se acostumou a sangrar em silêncio, a amar com esperança e colher ausência, a oferecer profundidade a quem só tinha superfície para oferecer, e foi confundida, porque confundem sua entrega com exagero, sua sensibilidade com fraqueza, seu amor com carência. Mas não é isso, nunca foi. Você se doou além do que era saudável, porque acreditava que o amor exigia sacrifício. E talvez ninguém tenha te contado, ou você esqueceu, que amar também é saber voltar, que sentir muito
não te obriga a suportar tudo, que o outro não é terra prometida, é território estrangeiro. E se para permanecer, você precisa se abandonar, então já não é você quem está ali. É apenas uma sombra, uma lembrança, um contorno que se dissolve a cada silêncio dele, a cada não dito, a cada ausência que você tenta preencher com justificativas. Você esperou por mensagens que não vieram, por gestos que nunca se concretizaram. Você romantizou a espera. Transformou descaso em teste, ausência em saudade, desinteresse em timidez. Inventou versões melhores do que a realidade oferecia, porque era mais suportável acreditar na promessa do que enxergar o vazio. E o pior é que você sabia. Em algum canto lúcido de você sempre soube, mas escolheu calar essa voz. Enterrou a lucidez debaixo da esperança, como quem tapa a luz de uma janela para não ver o que há lá fora. Mas agora a janela está entreaberta. E a luz volta a invadir, cortando os olhos, ferindo com claridade tudo aquilo que você passou tempo demais tentando esconder de si mesma. Não é fácil aceitar que você se entregou a alguém que não tinha sequer a si mesmo, que você mergulhou em profundezas que o outro não possuía, que deu a alma em troca de migalhas, e que essas migalhas foram suficientes. Apenas porque você estava faminta demais, faminta de presença, de reciprocidade, de algo que fizesse sentido, e é por isso que doeu tanto. Porque você não se perdeu. Você se multiplicou em uma direção que nunca foi correspondida. Você plantou onde nada nascia. Regaçou o peito esperando flores e recebeu silêncio. O erro não foi sentir demais. O erro foi esquecer que sua intensidade merecia chão fértil. E ele era só deserto. Um deserto bonito, talvez, cheio de miragens, mas incapaz de sustentar qualquer primavera. É estranho perceber que a dor mais profunda não vem da rejeição, mas da constatação de que você se ignorou por tempo demais, que se esqueceu em nome de alguém que jamais se lembrou de você com a mesma verdade. Há um tipo de solidão que nasce mesmo quando estamos acompanhadas. E ela é mais cruel, porque nos ensina que estar ao lado não significa estar junto. Você deitava ao lado de um corpo ausente, conversava com um silêncio disfarçado de presença, construía futuros em cima de ruínas emocionais e chamava isso de relação, chamava isso de amor, porque aprenderam a você que amor é insistir, é aguentar, é resistir mesmo quando tudo em você já grita por partida. Você suportou o insuportável porque acreditava que isso a tornava mais digna de ser amada, que quanto mais você perdoasse, quanto mais tolerasse, mais ele perceberia o quanto você valia. Mas homens cegos não enxergam nem a si mesmos. E há um tipo de amor, o seu, que não pode ser visto por olhos que só reconhecem o próprio reflexo. Você o esperava como quem espera o verão em pleno inverno, esquecendo que certas estações nunca chegam para aqueles que não sabem o que é florescer. E ele não sabia, nunca soube. E o que fazer quando você percebe que não era falta de amor, era falta de reciprocidade? Porque amar você amou, com tudo, com entrega, com lágrimas contidas no travesseiro, com mensagens escritas e apagadas, com perdões dados no escuro. Você foi inteira. Mas ser inteira para alguém partido é como tentar construir uma casa com madeira podre. Você erguia paredes, ele derrubava portas. Você segurava o teto, ele puxava os alicerces. E mesmo assim, você insistia, porque alguém te ensinou que amor é reconstruir. Mas ninguém te ensinou que há ruínas que não querem ser salvas. Você se moldou ao que ele precisava. Recolheu sua intensidade, amarrou sua espontaneidade, ocultou suas necessidades, tudo para não parecer demais, para não assustá-lo, para não pressionar, para não perdê-lo, como se já não estivesse perdendo a si mesma em cada pequena renúncia. Você se tornou especialista em disfarçar a dor,
em suavizar a angústia, em fazer parecer leve o que te esmagava. E ele se acostumou com isso, com a sua força, com a sua capacidade de suportar, com o fato de você sempre estar ali, mesmo depois de cada ausência, de cada negligência, de cada silêncio prolongado que parecia dizer: você não importa tanto assim. E talvez o mais cruel não tenha sido a ausência dele, mas a sua. Porque quando você se procurava, já não se encontrava mais. Você era um eco, um reflexo de tudo que ele precisava. E agora, olhando para trás, você se pergunta: onde eu estava quando tudo isso acontecia? Você estava lá, sim, mas enterrada, silenciada por promessas que nunca saíram do papel, por toques que não passavam de costume, por palavras que alimentavam o vazio ao invés de preenchê-lo. Você esperava que ele mudasse, mas o que precisava mudar era o lugar onde você colocava sua esperança. E agora, ao começar a escutar a si mesma de novo, sente que algo se move por dentro. Como se um espelho trincado começasse a revelar um rosto esquecido. Um rosto cansado, mas ainda vivo. Uma mulher que não é frágil por sentir, mas forte por sobreviver ao que sentiu, sem se destruir completamente. Ela está ali e começa a respirar de novo, mesmo entre os escombros, mesmo com medo, porque há uma verdade que arde mais do que a ilusão. Perceber que o amor que você deu não foi em vão. Ele só foi dado à pessoa errada. Há um momento em que o corpo cansa antes da mente, em que até o suspiro denuncia uma exaustão que não é física, mas existencial. Você está ali, sentada, respirando, mas por dentro algo se despede o tempo todo. Uma despedida silenciosa, que se repete em cada gesto automático, em cada conversa vazia, em cada noite que começa com esperança e termina com ausência. E esse adeus oculto vai crescendo como raízes invisíveis, fincando-se em lugares que você acreditava intactos. É o início de um fim que você ainda não nomeou, mas que já sente como quem pressente uma tempestade antes do primeiro trovão. Você aprendeu a amar como quem luta, como quem conquista, como quem precisa provar o tempo inteiro que merece, ficar. Mas o amor verdadeiro não exige performance, não cobra esforço permanente, ele acolhe, ele sustenta, e o que você viveu foi uma guerra emocional disfarçada de relacionamento. Uma disputa de silêncios, uma competição de ausências, uma batalha constante entre o que você dava e o que nunca vinha de volta. Você virou refém da esperança. E a esperança, quando cega, é só uma forma poética de autoabandono. Você o desculpava porque enxergava a criança ferida dentro dele, porque via suas dores, suas travas, seus traumas, e se esqueceu de ver os seus. Fez do seu amor um abrigo para os fantasmas dele, enquanto os seus vagavam pelos corredores da sua alma, esperando por cuidado. Você foi terapeuta, foi mãe, foi alicerce. Foi tudo, menos mulher. E agora, quando olha para si, percebe o vazio de quem se especializou em salvar e esqueceu de se proteger. Porque ninguém avisou que amar alguém não pode ser uma desculpa para se abandonar em nome de um possível que nunca chega. E mesmo assim, você tentou. Tentou todos os caminhos, todas as versões de si, todas as promessas de mudança. Você se reinventou para caber, se diminuiu para ficar, se anulou para não perder. E perdeu do mesmo jeito. Perdeu tempo, perdeu paz, perdeu luz e, principalmente, perdeu o sentido. Porque quando o amor exige a negação constante de quem você é, ele não é amor, é controle, é apego, é vício. E vícios não se curam com presença, curam-se com ruptura, com lucidez, com aquela coragem crua de olhar no espelho e admitir: eu não aguento mais me ferir tentando manter vivo o que já está morto. E no fundo, você sabe, sempre soube. Houve pequenos avisos, pequenas rachaduras, pequenos vazamentos de dor que você ignorou, porque dói menos adiar do que encarar.
Dói menos esperar do que partir. Dói menos fantasiar do que perceber que aquilo que você quer só existe na sua vontade. Ele nunca foi o que você precisava. Nunca foi. E admitir isso não diminui sua entrega. Apenas te devolve o direito de não se curvar mais, de não se dobrar para caber em espaços estreitos, de não silenciar sua intensidade para não assustar quem só conhece o raso. Agora, você começa a perceber que a cura não vem dele, nunca virá. Ela está no exato momento em que você para de procurar explicações e começa a se ouvir. Quando decide que sua dor não será mais usada como moeda de troca, que sua profundidade não será mais desperdiçada em poças emocionais. E algo dentro de você se levanta, ainda frágil, ainda com medo, mas de pé. E isso já é mais do que ele jamais conseguiu te oferecer. Há uma parte de você que ainda hesita, que ainda repete, como um mantra ferido. E se talvez ele mudasse? E se agora fosse diferente? E se tudo tivesse sido apenas um erro mal interpretado? Essa parte não mente, apenas teme. Ela fala com a voz da menina que você já foi, aquela que esperava que o amor fosse a resposta para tudo, que imaginava que bastava sentir o suficiente para que o outro finalmente enxergasse. Mas o amor verdadeiro não precisa de atalhos mentais, nem de justificativas mirabolantes. Ele é simples, direto, estável. Ele não se esconde. E tudo aquilo que você teve que interpretar já era por si só uma ausência. Você se esforçou para decifrar sinais, analisar atitudes, justificar incoerências. Tornou-se especialista em desculpas alheias. Criou teorias, imaginou intenções, se prendeu em promessas que nunca foram ditas com coragem. Mas agora, olhando de fora, percebe. Se precisa ser traduzido, não é amor, é confusão, é medo, é dependência emocional disfarçada de romantismo. O verdadeiro não precisa de enigmas. E o que você viveu foi exatamente isso. Um enigma de presença intermitente, de afetos racionados, de gestos que pareciam afetivos apenas quando você ameaçava ir embora. Ele só aparecia quando sentia que te perdia. Só era gentil quando percebia que você estava no limite. Só dizia algo bonito quando sua ausência começava a pesar mais que sua presença. E isso não é vínculo, é controle. É manter você perto o suficiente para não se sentir sozinho, mas longe o bastante para não se comprometer com sua dor. E você, em nome do amor, aceitava esses momentos como sinais de melhora, como migalhas de esperança, como se um gesto isolado tivesse o poder de apagar dias, semanas, meses de negligência emocional. Você se acostumou a amar no intervalo das promessas, das mensagens, dos beijos que vinham apenas quando o silêncio já era insuportável. E nisso foi esquecendo o que merecia. Aceitou ser pausa quando nasceu para ser presença. Aceitou ser lembrança quando sempre foi intensidade. E essa adaptação silenciosa, essa redução invisível, foi matando partes de você que ainda hoje tentam voltar à superfície. Você se tornou memória de si mesma e agora sente o peso do que não viveu, do que calou, do que precisou engolir para manter um vínculo que só existia quando era conveniente para ele. Mas há uma hora em que o corpo rejeita o que a alma já não suporta mais, em que o toque incomoda, o cheiro irrita, a voz já não acalma. E essa hora chegou para você. O que antes era dúvida, agora é repulsa. O que antes era ansiedade, agora é exaustão. O que antes era sonho, agora é ruína. E ruínas não se reformam com promessas. Elas precisam ser abandonadas com lucidez. É esse o ponto em que você se encontra. Não na beira de um abismo, mas à frente de uma porta. A porta que só se abre quando você, enfim, decide não voltar. Porque voltar seria repetir a dor com um novo roteiro. Seria abrir feridas recém-cicatrizadas com a esperança tola
de que agora será diferente. Mas você já viu esse filme, já viveu esse ciclo, já sangrou mais do que o necessário e talvez pela primeira vez esteja disposta a encerrar a história não com pontas soltas, mas com um ponto final. Não para ele, para você. Porque sua alma exige isso, porque sua lucidez implora, porque seu cansaço grita, e grita com a força de quem, enfim, começou a se ouvir. Você começa a compreender que a maior traição não foi o que ele fez, mas o que você precisou fazer consigo mesma para continuar ali. Às vezes, em que silenciou sua intuição, engoliu seu orgulho, disfarçou sua dor. Às vezes em que olhou para o espelho e não se reconheceu, mas mesmo assim passou maquiagem por cima da tristeza, vestiu coragem por cima da desistência e seguiu, como se fosse normal viver à beira de um colapso emocional constante. E o mais devastador é perceber que isso tudo não aconteceu de uma vez. Foi sutil, foi gota a gota, como um veneno lento que se infiltra sorrateiro e só revela seus efeitos quando já estamos à beira da falência interna. Você começou a se adaptar às migalhas, a agradecer pelas pequenas presenças, como se fossem dádivas, a comemorar um afeto esporádico, como se fosse prova de amor. Tornou-se tão condicionada a receber pouco que, quando alguém finalmente lhe oferecesse o inteiro, talvez nem soubesse mais como aceitar, porque o seu sistema emocional foi treinado à escassez, à espera, à frustração constante. E agora que a lucidez começa a quebrar esse padrão, a dor surge com força. Não porque você ainda o ama, mas porque está em luto pela versão de si que acreditou demais, que insistiu demais, que se perdeu tentando salvar o que sempre esteve fadado a afundar. E o mais perverso é que ele talvez nunca entenda o que você viveu. Nunca enxergue a profundidade do estrago. Nunca compreenda o quanto você teve que se despedaçar para manter as aparências de um amor que só existia no seu esforço. Ele não estava lá nas noites em que você dormia com o peito apertado e os olhos cansados de chorar. Não estava lá quando você fingia estar bem só para evitar mais uma discussão. Não estava lá quando você se perguntava se era culpa sua, se estava exigindo demais, se talvez estivesse mesmo sendo difícil de amar. Ele não viu, não quis ver. E isso é o que mais dói. Você começa a ver com clareza agora. Não foi você quem se perdeu. Você apenas mergulhou fundo demais em alguém raso demais para te acompanhar. E nessa descida solitária, tentou puxá-lo junto, como se fosse possível arrastar alguém até as profundezas da entrega, sem que ele se afogasse na própria covardia. Você queria companhia no mergulho, mas ele só sabia nadar na superfície. E ainda assim, você insistiu, porque achava que com amor suficiente ele aprenderia. Mas o amor ensina muita coisa, menos a alguém que se recusa a abrir os olhos. E agora, ao olhar para trás, você não vê uma história de amor mal resolvida. Vê uma travessia, um rito de passagem, um mergulho que doeu sim, mas que te devolveu partes esquecidas. Porque foi nesse fundo escuro que você encontrou seus limites, sua voz, sua força. Ele não levou o melhor de você. Levou apenas o que estava disposta a oferecer antes de se conhecer. E isso muda tudo, porque o que ele teve foi sua ignorância. Sobre si, o que você tem agora é lucidez. E não há amor que sobreviva quando a lucidez chega. Ela é como lâmina, corta ilusões com precisão cirúrgica. E o que fica? É só o que merece permanecer. Você começa a andar diferente. Não porque ele mudou, mas porque você não cabe mais no mesmo lugar. As palavras dele já não têm o mesmo peso. Os gestos já não confundem, as promessas não encantam, porque quando a consciência desperta, tudo o que era encantamento vira evidência. E a evidência é clara, você não era difícil de amar. Ele é que era incapaz de acompanhar a profundidade do amor que você tinha a oferecer.
Agora você caminha entre os escombros do que um dia jurou ser amor, e ao invés de lamentar, começa a recolher os pedaços de si que ficaram ali, esquecidos entre um pedido de desculpa que nunca veio e uma promessa quebrada dita com a mesma boca que já beijou suas fraquezas. Você já não sente raiva, sente lucidez, já não chora pelo fim. Respira o alívio de não mais se violentar em nome de algo que nunca teve raízes. É estranho, sim, porque a dor tem sido sua companheira por tanto tempo que a ausência dela agora parece silêncio demais. Mas não se engane. Esse silêncio é sagrado. É o espaço onde, enfim, você começa a se ouvir. E quando se ouve, percebe que tudo o que buscava nele era, na verdade, um eco do que sempre teve dentro de si. Queria que ele te escolhesse, quando, na verdade, era você quem precisava se escolher. Queria que ele te visse, mas foi você quem se apagou para caber no campo de visão limitado de quem só enxerga o próprio reflexo. Queria que ele ficasse, mas agora entende. O que não é capaz de mergulhar contigo não merece atravessar sua superfície. O verdadeiro não hesita, não esconde, não castiga. O verdadeiro te acompanha, te sustenta, te expande. E quando pensa em voltar por um instante, o corpo ainda treme, o coração ainda balança, mas algo maior te segura. Uma voz que antes era frágil e agora pulsa com firmeza. Você não volta para o lugar onde foi ferida deliberadamente, porque já entendeu que não foi azar, não foi destino, foi escolha, a dele de não estar, e a sua, agora, de não mais permitir. É aqui que nasce a ruptura, não no grito, mas na recusa silenciosa de continuar oferecendo seu ouro a quem só sabe negociar com migalhas. Ele talvez volte. Porque quem perde um coração raro sente o vazio. Ele talvez diga tudo aquilo que você quis ouvir. Talvez chore. Implorará com as mesmas mãos que um dia te deixaram cair. Mas não se iluda. A lágrima dele não repara o abandono. O pedido de desculpa não restaura os dias em que você se sentiu invisível. Palavras não apagam o que foi reiteradamente negligenciado. E você, que já renasceu da dor, não deve mais se curvar à promessa do que poderia ter sido. Não se negocia com fantasmas. Não se retorna para ruínas já exploradas. Você começa a lembrar de quem era antes de tudo. Antes de se moldar, antes de se perder, antes de se dividir em 1000 pedaços, para manter um laço que só você sustentava. E o mais bonito disso tudo é que nesse reencontro há algo novo, algo mais maduro, mais firme. Como se a dor tivesse lapidado sua presença. Como se agora você andasse com raízes nos pés e olhos que enxergam através das máscaras. A ingenuidade foi embora, sim, mas no lugar dela nasceu um tipo de beleza que só quem sobreviveu ao próprio naufrágio pode carregar. Porque você não se perdeu. Você foi fundo. Fundo demais em alguém que vivia na superfície. E agora, com essa profundidade que ninguém te tira, você volta para si como quem volta de uma guerra, marcada, mais forte, mas sobretudo, desperta. E a partir daqui, tudo muda. Porque quem desperta nunca mais dorme no mesmo lugar. Você sente, sem esforço, que algo em você mudou de nome. Aquilo que antes chamava de amor, hoje reconhece como ausência disfarçada. Aquilo que dizia ser paciência era abandono em pequenas doses. E aquela esperança que você alimentava todas as noites era apenas o medo de encarar o vazio. Agora, esse vazio já não assusta. Ele acolhe, ele sussurra, ele guarda a sua nova versão, aquela que não sangra mais por mãos alheias. E enquanto caminha por dentro de si, como quem percorre um quarto escuro onde todos os móveis mudaram de lugar, percebe que não precisa mais acender todas as luzes. Algumas sombras você já conhece de cor. Algumas dores você já aprendeu a atravessar em silêncio. O que antes era angústia, agora é território. E o que antes era ele, agora é só ruído ao fundo,
como um eco distante de quem não soube ficar. A mulher que você se tornou não busca mais respostas no rosto de quem partiu. Ela observa o próprio reflexo com uma lucidez crua. Não se desculpa por ter amado, nem por ter errado. Mas também não se oferece mais em sacrifício. Agora, ela sabe. Não é sobre esquecer, é sobre não mais permitir que a memória mande em seus passos. Algumas portas não se trancam com chave, se fecham com consciência. Você não precisa mais empurrar nem bater, apenas virar as costas com a dignidade silenciosa de quem entendeu. Não era destino, era repetição, e você escolheu parar. Escolheu voltar para si, e ao fazer isso, salvou a única coisa que ainda valia a pena nessa história: a si mesma. Nada precisa ser dito em voz alta. Há verdades que gritam mesmo no silêncio. E quando você fechar esse vídeo, talvez não saiba exatamente o que mudou, mas saberá que não é mais a mesma. Porque há dores que curam pela exaustão. E há encontros que acontecem tarde demais. O mais importante é que o encontro com você aconteceu. E agora, nada mais te convence a voltar ao que te diminuía. Se isso tocou alguma parte sua que ainda sangra em silêncio, permaneça. Comente. Deixe sua marca. Inscreva-se para continuar essa travessia ao meu lado. Aqui não prometo curas, mas garanto verdades. E às vezes é isso que salva. Até o próximo vídeo.